O jogo é revestido de muito. Bola rolando, está valendo, começa! Vai tentar dali! Que linda bola! Escanteio! Vai para a cobrança! Olha em profundidade! Bateu pro gol! Estou marcando muito apertado, muito em cima. E o jogo equilibrado. Bateu pro gol. Vai tentar dali. Na trave. Trabalhando com o pé esquerdo. Botou velocidade. Vivo, conexão como nenhuma outra. Vem o levantamento. Subiu e tirou de cabeça. Levou bonito. Bateu pro gol. Vai insistindo. Que bolão! Subiu e de cabeça tocou! Começa agora a ameaçar a força.
Bomba, a gente se vê por aqui. Vivo, aqui você fala até 10 vezes mais. Está marcando o impedimento, atendendo a marcação do seu assistente. No lance que você está revendo aí, alguma dúvida, Renato? Nenhuma. Tentou girar. Na sequência é o lance do impedimento, Renato. É muito claro, né? Ele vem da linha de fundo claramente, quer dizer, ninguém mais pode estar entre ele e a linha de fundo. Pelo impedimento, mais impedimento do que esse possível. Fica com a posse de bola. Que bolão! Na trave! Amorteceu e completou a defesa. Botou velocidade. Vai tentar dali. Escanteio. Escanteio. Vem cruzamento. Subiu e tirou de cabeça. Tocando mais atrás. Já já show do intervalo para você. Que bolão! O 40. Olha em profundidade. Sobrou no pé de quem sabe. E recuando, tocando mais atrás. Levou bonito. Mais atrás. Está tocando. Ou no Atletiba. O volante. Está valendo. Como a gente se vê por aqui. Como a gente se vê por aqui. Trabalhando com o pé esquerdo. Olha em profundidade. Olha como ele está adiantado, né, Renato? Está muito impedido. Está marcando o impedimento, atendendo a marcação do seu assistente. O lance que você está revendo aí, alguma dúvida, Renato? Nenhuma. Olha como ele está adiantado, né, Renato? Está muito impedido. Rasga, tira de lá. Falta nele. Redondinha no chão. Falta nele. Falta nele.
subiu e de cabeça tocou. Aí vem cruzamento. Foi desarmado. Bateu pro gol. Vai tentar dali. O jogador inteligente finaliza bem e está fazendo jogada inteligente de movimentação. Bom, a gente se vê por aqui. Trouxe pela diagonal. Foi desarmado. Trabalhando com o pé esquerdo. Sobrou no pé de quem sabe. Está com o jogo decidido nas mãos. Arrancou com categoria. Soltou. Que linda bola. A torcida fica desesperada porque mais uma vez ele teve a chance de até tentar a finalização, mas estava mais difícil que a outra, né? A frente ficou mais povoada. Tentou girar. Estou marcando muito apertado, muito em cima. Um jogo equilibrado. Não pode deixar e pintar um excesso de confiança, né? Aí vem cruzamento. Foi desarmado. 28 minutos. Falta nele! Falta nele! Só tocando. A equipe da Globo mostrando para você sempre a cobertura completa, tudo que estiver acontecendo, os lances mais importantes e os jogos até o grito de campeão no dia 7 de dezembro, na última rodada. Foi desarmado. A marcação. Recuando, tocando mais atrás. Fica com a posse de bola. Bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem contra a gente. 40. Boa, a gente se vê por aqui. Apertou a marcação. Desarma, o tempo de bola dele é um jogador muito acima da média. Como a gente se vê por aqui.